proprietária não de esse sistema para carga container situada para algum aí acaba arriba e terreno de Aruba Ports Authority, lo mestre confirma se não está movendo não de esse sítio. Alguma circunstância é urgente para essa que toma lugar. Diretor de APA explica o motivo não para Kiko, promeco dia 22 de abril, APA mestre estava atrasado se esse sistema tindonha. Mas com um molester para vista, tem alguma situação que pronto, eu pedi para mais espaço de área para bom de terreno de APA. Uma área que APA é um parque de chassis de container, agora também queda menos congestionado que o Costa Ambiente. Essa chassis aqui está roupa aí, capa roupa gente, não está um molester para vista. E, naturalmente, esta parte de um container, vamos botar container sem botar chassis, pero esta está roupa, roupa tem aí, não está ordem usar mais. E nós queremos ter essa ordem em dia, porque que o abrir urgência, porque temos que apostar puro, porque não logra, como que não somente passei da rua, porque temos o af um pouco na net, mas também nós também temos algum festival e aí aqui de nos o af e saca o lugar é bem para bom, onde a gente está para tá um lugar que também usa por exemplo para o Soul Beach Festival. Diretor de APA está satisfeito com a operação também teco a war para hala e a gente. Nós não conhecemos se ele quer eliminar o chassis na área. Nós estamos vai sacar todos os chassis, porque o chassis está em parte de container. Bom, não pode ter um WAF, não tem nenhum chassis. Nós estamos pondo um candidato limitado para cada companhia que tem. No qual nós podemos notar se tem algum chassis que nenhum gente não está guardando. Não está a meter de companhia que tem passado, vai falir e alaga o chassis que vai e não está usável mais. Que vem com maneira de usar. Para um chassis de bacaia também não tem permiso de DTI e está aqui na minuta que era quando ela passa o controle de DTI e não tem basta mal estado. A APA deu um aviso a señalar que a AUETA é deadline para donar de chassis na DCD, riba no paradeiro. Se para o dia de AUE não busca não, agora é no saco, nós temos que seguir nos procurar para nós mesmos de chassis não e esse é o que nós vamos fazer. Não turma este bairro para o meio da rua, mas tudo o qual, com nossa visa, com a nota queda para dentro do UAF, nós não percorremos para o bairro. E nós vamos lá, mas não necessariamente lá, como que tem companhia que nós não está interessada para ir como herbio, então agora é nós dando a oportunidade para nós bem buscar e ir para o portava tinha entre 400 para 500 chassis no terreno e APA, o que reduzia isso aqui num quantidade mais razoável. E pensei nós pôr um candidato limitado com companhia por ti, porque no futuro, quizás, nós vamos ter um chen, com chassis no nosso UAF, mas a maneira que o UAF está mudando, que mesmo no futuro, nós vamos ter na barcadeira, então é não, a Aztec, vai ter sungo, vai ter controlar o chassis. Você a Woki não está pagando. Podemos imaginar mesmo que a Aztec também se possa, você vai usar meu terreno e agora é meu cartão um pago e quizás agora é a gente que tem chassis, vai pôr menos chassis no terreno. Ademais, agora muda o UAF de Oranjestad para a área de barcadeira e a área que a chassis está situada, está parte de zona que conhece cambio estético para ser mais atrativo. Sim, você tem a intenção, não? Que agora que o UAF de container muda completo, que está na barcadeira, e esse aí está de primeiro quartal de outro ano. Nosso start aqui não com o plano de desenvolvimento de nosso UAF. Nós não estamos com isso, esse aí primeiro o UAF muda, mas nós estamos em preparação. Preparação junto com o governo, para ir aí a destinação a novo terreno, de maneira que usar uma parte de free zone, então a parte outro estava para de UAF mesmo, onde nós não estava de nenhuma atividade especial. Pero nós temos uma parte grande de airpacks que nós e nós estamos buscando agora aqui para um cambio de destinação. O qual o governo avisa nós, de maneira que já se abota na altura, que nós podemos com diferentes projetos aqui dentro, diferentes atividades, pero e não importa assim, que também competir com o caia grande na onda que o governo assiste uma inversão grande e toca nós também mata caia grande. Giovanni Müller, Notícia Boa Noite. APA não oferece esse assistente para venda, para sobrenatural em mal condição. E APA não está responsável para vender não.